Aula 21. A pronúncia das vogais longas. Vale a pena exagerar as 5 vogais longas na sua prática de pronúncia. Escute os pares de palavras. A primeira com vogal curta e a segunda com vogal longa. Sit, seat, sorriso, seat, shot, shoot, ooh, shoot, had, hard, como a letra R, ah, hard, folk, fork, a boca é redonda, fork, head, heard, heard. Uma ideia para reforçar a maior duração da vogal longa é usar um elástico. I heard the meeting will be in March. Muitas vezes no final de palavras é preciso cortar um som, não estender. Por exemplo, good, não good. White, não white. Book, não book. E existem também pares de palavras parecidas, uma com o som de I no final. Difficult, cortar. Difficulty, estender. Noise, cortar. Noisy, estender. German, Germany. Na minha experiência, o som de a, o up, sem o p, a, causa mais problemas quando escrito com as letras ou u, o que parece ao. Country, não country. Touch, não touch. Enough, não enough. Aula 22. Preposições. Pequenas, mas mortais. Entre os erros mais comuns, dos meus alunos pelo menos, são look at, olhar para, não look for ou look to. Use este truque. Repita. Look at. Look at that. Look at that fat cat. Look at that fat cat that sat on the mat. Look for outro lado, significa procurar. Por exemplo, uma pessoa procurando o número 4. Como? Sim, he's looking for 4. Looking for 4. Ah. 4. Chegar em tem duas traduções, arrive in ou get to. Lembre-se, get termina em T e to começa com T. We arrived in New York ou we got to New York. Muitas vezes a preposição on é usada no sentido de cobrir uma área ou superfície, como it's on page 30, in the book. Não in page 30. Representa uma fonte de erros, especialmente na área de informática. Is it on your computer? I looked it up on the internet. She posted the picture on Facebook. I saw it on DVD. E para terminar, um erro muito comum na tradução de frases com next e last. Mais um tempo. Vou na semana que vem. I'm going in the next week. Parece certo. Mas pode cortar in e the. I'm going next week. Will you finish next year? No, in the next year. They arrived last week. Aula 23. A casa. Neste caso, alguns erros típicos de vocabulário. A palavra room tem dois sentidos.
a forma curta de bedroom, quarto, this is my brother's room. I'd like a single room for two nights, please. Mas é também usado para dizer um ambiente, o tipo de ambiente. The living room is the largest room in the house. Próximo, o banheiro, the bathroom ou bathroom. Para os britânicos, bathroom é onde se toma banho. Bath, banheira, room, quarto. E para fazer um pee, xixi, vai no toilet. Os americanos, porém, usam bathroom para esta função também, como em português. A propósito, suite em inglês é an ensuite bathroom. Sim, precisa falar tudo isso. Falso cognato na casa é balcony. Parece balcão, mas significa sacada. Então basta criar a imagem de balcão na sua sacada. Para fixar a palavra counter, balcão em loja ou na cozinha, etc., pense em pessoa contando em cima do balcão. Counting on the counter. E bem rapidinho, qual é a pronúncia desta palavra? Dining room? No, dining room. Did he die in the dining room? Aula 24. Frases condicionais. O erro mais comum nesta área, até para os nativos, é misturar os tempos verbais nas duas partes. Falar, por exemplo, if I will go to London, ou em vez do correto, if I go to London. If she will come on time. Não, if she comes on time. If they don't like it. A mesma coisa acontece com a segunda forma. If I would have more money. Não, if I had more money. If the weather was better. Now, if the weather would be better. Importante salientar a diferença nas duas formas. O first é para situações bastante prováveis. E o second para situações pouco prováveis ou imaginárias. Compare, por exemplo, if I go to Paris com if I went to Paris. A escolha do presente ou passado já mostra a probabilidade, pelo menos na sua opinião. Mais provável fica no presente, if I go to Paris. Menos provável no passado, if I went to Paris. E lembre-se que existem outras expressões de tempo que seguem o mesmo padrão. When we arrive in Santos. Buy some popcorn before the movie starts. Call me after you finish the report. As soon as she replies. Until they finish the project. Unless you have a visa. Aula 25. Viagens e transporte. Primeiro, erro que também existe em português. By car, by plane, by train, by boat, by bike, on foot. Aliás, a tradução de ir caminhando não é go walking, mas sim go on foot. Did you go by taxi? No, I went on foot. Ou, no, I walked, mas não I went walking. E quanto tempo levou para caminhar? How much time did it take? No, how long did it take? How long did you stay? E quantos quilômetros são? Qual é a distância até lá? How many kilometers? What is the distance? Possível, mas bem mais comum seria how far is it?
How far is the beach? How far is it to Rome? Para terminar, muito fácil errar na pergunta What's it like? Como é? What's it like? What's Paraguay like? Ou no passado, What was it like? Como foi? What were the people like? What was the food like? Aula 26. Palavras com pronúncia difícil. Neste trecho, darei mais uma seleção de palavras com pronúncia difícil, além de truques para ajudar na memorização. Hi, hi. Low, hello. Parents. My hair is from my parents. Area. Nike Air is in the area. Earn. I work and study, so I earn and I learn. Own. Do you own a phone? Fruit, juice, suit. Oh no, fruit juice on the suit. Through, through. Were, word, world. De novo, were. Word, world. Island. Australia is an island. Minute. With a scratch card, Aspaginha, you can win it in a minute. Aula 27. Roupas e compras. Número 1 na lista é o verbo usar uma roupa. Wear. What did you wear? I wore a suit. She's wearing black boots. Se você dizer use, só pode ser usar uma roupa para fazer outra coisa. E não esqueça que colocar algo no corpo, roupa, joia, maquiagem, usa-se put on, não put. Put on your jacket. Let's go. She puts on her makeup, puts on her jewelry, then she gets dressed. E que tal experimentar uma roupa? Experiment? Try? Quase. Try on. Bem fácil para quem conhece a marca de tênis Try On. Try on, some try on. Uma palavra inglesa usada no Brasil com sentido um pouco diferente é fashion. Tipo, ela é muito fashion. O que em inglês seria uma coisa, a moda. Para dizer que algo está na moda, melhor usar fashionable ou trendy. Dicas rápidas de pronúncia. Clothes. Fale clothes, fechar, no estilo do baixinho. Clothes. T-shirt. Não t-shirt, mas t-shirt. E gloves, que rima com loves. She loves her gloves. Aula 28. Adjetivos, parte 2. Vale a pena reforçar a diferença entre os adjetivos com ing e os com ed. Ing provoca o sentimento. The teacher is boring. E ed é o sentimento provocado. The students are bored.
The news was shocking. I was shocked. Entre os adjetivos desse tipo que causam mais dificuldade, stressed, estressado, mais stressful, estressante, não stressing, stressful. Confuse, você está confuso. E confusing, algo que te deixa confuso. Embarrassed, com vergonha, constrangido. E embarrassing, constrangedor. O erro mais marcante com adjetivos fortes é o uso de very para torná-las ainda mais fortes, como very enormous, ou seja, muito enorme. Não dá. Entre diversas opções, a mais comum é absolutely. Absolutely enormous. Absolutely tiny. Absolutely starving. Aula 29. Comparativos e superlativos. Acima de tudo, é bem comum errar com os adjetivos de uma sílaba e falar, por exemplo, more big, more cold, more dry, ou em vez do correto, bigger, colder, drier. E não esqueça do than em frases comparativas mais completas. Rafa is older than Katie. A Ferrari is more expensive than a Fiat. E cuidado para não confundir o comparativo worse than, pior do que, e o superlativo, the worst, o pior, the worst. Basta lembrar que o segundo começa e termina com a letra T, the worst. His grades were worse than last year. She's the worst driver I know. Outra confusão bem comum é entre the most em superlativos, the most beautiful city, the most dangerous sport, the most successful team, e apenas most, ou seja, a maioria. Most people like chocolate. Most of my friends have kids. Aula 30. O corpo. Com certeza, a pronúncia de algumas partes do corpo pode dar problemas. Mouth. Compare com mouse. Mouse, mouth, ou seja, fale mouse com língua presa. Ear, ear, como pia. Ears. E três palavras que começam CH, o que geralmente faz o som de CH em inglês. Chin, cheeks, chest. Chin, cheeks, chest. E que tal sobrancelha? Eye, brows. I, como eu. Brows, como brown, marrom. Her eyebrows are brown, but her hair is blonde. E finalmente, ankle, parecido com uncle. Uncle, ankle. My uncle's ankle. Anna's uncle's ankle. Para gravar palavras novas, é sempre uma boa ideia reforçar com movimento físico. Combine as partes do corpo com verbos que combinam. E comece com uma ação. Touch your nose. Adicione mais uma. Touch your nose, nod your head. Mais uma. Touch your nose, nod your head, hold hands. E para terminar, uma família de perguntas para usar em diversas situações. How tall are you? How much do you weigh? How high is it? How heavy is it? How big is it?
How long is it? How wide is it? How deep is it? How cold is it?